Sua Excelência, Sr. Vladimir Putin, Presidente da Federação da Rússia. Senhores chefes de Estado e de governo, senhoras e senhores. Agradeço o convite do presidente Putin para participar deste fórum, que é o principal evento de economia e negócios de toda a Eurásia. Felicito sua realização como parte do esforço internacional de resposta à tríplice urgência de reconstruir a saúde, a economia e a sustentabilidade globais. O Fórum de São Petersburgo é a caixa de ressonância da nova paisagem geopolítica e geoeconômica em construção na Eurásia, região de importância decisiva e crescente no epicentro das grandes transformações do mundo de hoje. No contexto dos desafios da recuperação econômica impostos pela pandemia, o Fórum contribui para a criação de novas parcerias e para a consolidação de antigos vínculos, fundamentais na construção de um futuro próspero e ambientalmente sustentável. É desejo do Brasil expandir e aprofundar as relações de amizade e cooperação com todos os países da região euroasiática, em particular com a nossa infanteria, a Rússia, parceira de longa data de meu país. Nos próximos anos, o Brasil deve consolidar-se como o maior produtor mundial de alimentos, mesmo no contexto da pandemia que assola o planeta. Continuamos a garantir a segurança alimentar de um sexto da população mundial. A agricultura brasileira atende aos mais altos requisitos sanitários e de sustentabilidade. Apenas 27% de nosso território é utilizado pelo agronegócio. Temos orgulho de conservar 84% do nosso bioma amazônico e 66% de nossa vegetação nativa. Trabalhamos para potencializar nossas exportações de alimentos para o mercado russo e de outros países da região. Nossas economias estão inseridas de forma positiva na cadeia de valor do agronegócio. O Brasil é o maior destino das exportações de fertilizantes da Rússia, principal fornecedor de insumos essenciais para a agricultura brasileira. Queremos manter esta complementariedade saudável para ambos os lados. Mas há amplo potencial para diversificar nossa pauta comercial. O comércio entre Brasil e Rússia. Pode e deve incorporar o alto grau de desenvolvimento de nossas economias, de modo a abranger produtos de maior valor agregado em proporções crescentes. Empreendedores de nossos países têm um papel fundamental na identificação de oportunidades novas e lucrativas. Nesse sentido, é importante aprofundarmos nossa cooperação na área de investimentos. Continuemos trabalhando juntos. Para desenvolver parcerias nas áreas de tecnologia, defesa, espaço, energia e saúde. O Brasil está aberto a novas oportunidades de cooperação em alta tecnologia, a exemplo da nanotecnologia e materiais avançados, da inteligência artificial e da biotecnologia. Faço voz de pleno êxito a esta edição do Fórum Econômico Internacional de São Petersburgo. Associo-me às lideranças políticas e empresariais aqui presentes no empenho para a construção de uma ordem internacional baseada na prosperidade econômica, na liberdade, na paz e no desenvolvimento sustentável para todos. Muito obrigado.